sentado aí neste momento, mal sabe você o que Deus vai fazer por você se você encarar a cruz e morrer para si mesmo. Olá, meus irmãos e irmãs, sejam bem-vindos ao canal Vinícius Siqueira. E se você ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva aqui no canal e não esqueça de ativar o sininho das notificações. Todos os dias são postados vídeos abençoados aqui no canal, para te abençoar. Vamos a mais uma palavra do Senhor. Obrigada. Muito obrigada. Venha cá. Aplaudam o seu presidente. Venha. Aplaudam. Obrigada. E lembre-se, eles te amam e eu também te amo. Ah, eu deveria? Ok, tudo bem, eu faço. Eu não sei se isso vai ajudar, mas eu faço. Está melhor agora? Está melhor. Eu não preciso disso. Ah, eu te digo. Yeah, querido. Eu acho que você é fofo. E isso é um elogio. Ah, isso é maravilhoso. E agora, querido Jesus, a presença do Espírito Santo é tão maravilhosa neste local de culto. Estamos aqui porque nós te amamos e não há nenhuma pessoa nesta assembleia, esta manhã, que não te ama. Eu oro para que você simplesmente fale em nossos corações e que nenhum jovem aqui veja Catherine Kuhlman, nenhum. Mas, por favor, estamos famintos por mais, há muito mais. E se soubéssemos como cooperar com o Espírito Santo, você tem muito para cada um de nós. Se apenas soubéssemos como cooperar com o Espírito Santo. Ensine-nos hoje, pelo amor de Jesus. Amém. Eu vou tentar o meu máximo para não exceder o tempo limite. E eu te prometo, porque eu sei que vocês precisarão voltar para as aulas. E eu darei o meu melhor. Mas eu quero falar com você algo do meu coração. Lembre-se de que eu não vim trazer um sermão esta manhã. Saiba disso. E não me olhe como uma ministra enquanto eu falo com vocês. Veja, eu só posso te dar a minha própria experiência. Ninguém pode dar a ninguém mais do que eles próprios vivenciaram. Sempre lembre-se disso. E de uma forma muito simples,
Eu compartilharei com você a minha experiência pessoal a respeito do Espírito Santo. A minha primeira associação com o Espírito Santo foi uma pequena igreja metodista em Concórdia, Missouri. E se você pudesse saber de onde eu venho, Concórdia, eu não acho que nem está nos mapas, é tão pequena, não mais do que 1.200 habitantes. Minha mãe era metodista e meu pai era batista, e nenhum dos dois eram praticantes. E em um domingo de manhã, e isso é tão real para mim, pois este foi o meu primeiro contato com o Espírito Santo, e eu não tinha percebido. Um domingo de manhã, sentada com mamãe, naquela igrejinha metodista. Eu não acho que a igreja comporta mais de 100 pessoas. E nós estávamos sentadas lá. E era o momento de cantar a última música. E eu estava segurando o antigo hinário metodista. E se alguém já tinha sido convertido naquela igreja antes ou depois, eu nunca saberei. Mas quando cantaram a última música e eu estava segurando aquele antigo hinário metodista em minha mão, eu tinha apenas 14 anos de idade. E algo aconteceu comigo. Eu não consigo te dizer uma palavra do que o pregador disse, nem sequer uma. Mas eu só sei que naquele momento, o Espírito Santo veio sobre mim. Eu não tinha percebido, eu nem sabia que existia algo como o Espírito Santo. E eu comecei a estremecer. Eu comecei a tremer. Tanto que eu tive que colocar o hinário no banco. E eu sabia que eu tinha que fazer algo. Eu me vi como eu realmente era, uma pecadora. Aos olhos de Deus, eu fiz algo. Eu coloquei aquele hinário no banco e eu fiz a única coisa que eu sabia que eu devia fazer. Eu os vi chamando os membros da igreja para a frente. Eu dei um passo à frente e me sentei no primeiro banco, bem no canto, e chorei. Esta foi a minha conversão. Este foi o meu primeiro contato com o Espírito Santo. E eu comecei a chorar e eu lembro-me de que uma das irmãs veio até mim e me trouxe um lenço. E ela disse, ah, Catherine, dizendo, não chore, você e eu sabemos que você tem sido uma menina tão boa. E ambas sabíamos que ela estava mentindo. Mas naquele momento, algo aconteceu comigo. Aquilo foi a experiência do novo nascimento e foi tão real que eu nunca mais duvidei disso. Nunca. Eu acredito que quando você realmente nasce novamente, há um lugar definido, há um tempo definido, e você sabe disso. E o Espírito de Deus, o Espírito Santo testifica com o teu espírito. E você passa da morte para a vida. E foi essa experiência espiritual. Foi minha nova experiência de novo nascimento. Foi tão real naquele momento que eu tive o meu primeiro contato com o Espírito Santo. E um tempo depois, eu ainda estava na adolescência em Joliet, Illinois. Eu consigo me recordar do lugar, se ainda estiver lá. O segundo andar de um prédio, onde eu fui para pregar o Evangelho. Com mais zelo do que conhecimento, e tudo o que eu sabia pregar, é claro, foi a experiência do novo nascimento, era tudo o que eu sabia. Eu estava no segundo andar de um edifício em Juliet. Eu estava pregando o que eu sabia de melhor, salvação, era tudo o que eu sabia. E em uma noite eu convidei as pessoas para virem à frente. Aqueles que quisessem nascer de novo, mas uma pessoa resistiu. Isabel Drake, eu nunca vou me esquecer. Aquela jovem professora que viajava de Joliet para Chicago.
todo mundo tinha ido embora. Apagamos todas as luzes para economizar energia, exceto duas que continuavam ligadas. Ela permaneceu lá no altar, orando. Eu fiquei do lado da mãe dela. E não havia mais de 3 ou 4 pessoas. E quando de repente, isso é muito real. E naquele momento aconteceu. Naquele exato momento, aquela que não sabia absolutamente nada sobre o Espírito Santo. Aquela que não sabia absolutamente nada sobre o batismo com o Espírito Santo. Aquela que nunca tinha ouvido qualquer um falar em línguas estranhas. Nunca. Ela olhou para cima. Ela levantou as duas mãos. E começou a cantar. Foi a coisa mais linda que eu já ouvi. A voz dela era suave como um sino. Era uma linguagem tão linda e tão maravilhosa. Ela alcançou a nota Dó maior. Foi absolutamente perfeito. Diante de Deus, eu nunca vi um cântico como aquele. Sentada na semi-escuridão, ela pegou a minha mão e disse: Catherine, essa não é a minha filha. A minha filha nem consegue cantar. Essa não é a minha filha. E nós ficamos lá sentadas, perplexas. E a glória do Senhor estava no rosto de Isabel. Foi lindo. Talvez por 15 minutos ou mais, a perfeição daquela voz e a perfeição do som daquela música. Eu estava aprendendo. Eu estava vendo. O Espírito Santo. Eu estava testemunhando algo que até então eu não conhecia. E depois de 15 minutos ou mais, eu não consigo te dizer por quanto tempo, ela curvou a sua cabeça. E eu a vi receber o batismo do Espírito Santo. Lembre-se de algo. Eu acredito no batismo do Espírito Santo com cada átomo do meu ser. Ele está com você. Mas há uma experiência de quando ele entra em você e ele preenche o seu vaso literalmente. E lembre-se de que quando o Espírito Santo faz isso, é perfeição absoluta. Saiba disso. E se você esquecer de algo, se você esquecer de tudo que eu te disse nesse culto, esta manhã, Deus é perfeito. A perfeição absoluta. Jesus Cristo é perfeição absoluta. Perfeição absoluta.
Quando se trata desta poderosa terceira pessoa da Trindade, ele é a perfeição absoluta. Eu daria qualquer coisa no mundo se eu pudesse simplesmente abrir o meu coração para você e te fazer ver algo que é tão emocionante. Eu acredito no batismo com o Espírito Santo, mas, amado, quando ele fala, é a perfeição absoluta. Não são falas ininteligíveis. Muito do que é chamado de batismo com o Espírito Santo, muito do que é chamado de falar em línguas estranhas, não é o Espírito Santo. É um descrédito ao único que é perfeição. O Espírito Santo não é ignorante. Quando é o Espírito Santo, é uma linguagem perfeita. Estamos vivendo em um momento mais importante. Estamos vivendo em um momento onde falamos do grande movimento carismático. Mas estamos vivendo em um momento muito perigoso também. Muito do que é atribuído ao Espírito Santo não é do Espírito Santo. E isso está trazendo afronta a algo que é tão bonito e tão maravilhoso. E há milhares que acreditam que só porque eles proferiram algumas palavras em uma língua desconhecida que eles foram cheios do Espírito Santo. Há milhares que professam ter sido cheios do Espírito Santo e que receberam um batismo com o Espírito Santo, mas que nunca foram cheios do Espírito Santo. Que nunca receberam um batismo com o Espírito Santo. Não se ensina alguém a falar em línguas estranhas. João Batista disse: eu, na verdade, bati-vos com água, mas eis que vem aquele que é mais poderoso do que eu, Jesus, esse vos batizará com o Espírito Santo. E tudo o que recebemos, não importa o que seja, sempre lembre-se disso. Tudo o que cada um de nós recebemos, é Jesus quem nos dá. Tudo, não importa o que seja. Tudo o que recebemos deve vir através de Jesus. Ele é o único. Ele é o único. Ele é o doador do batismo com o Espírito Santo. Saiba disso. Eu oro para que o Espírito Santo torne isso real em seu coração nesta reunião. Abra os corações. Abra as mentes. Meu amigo, isso não é sobre teoria. Às vezes eu acho que recorremos à teoria. Deixamos que nossas mentes tão cheias de teoria. Nós perdemos a verdade de vista. Aconteceu em outro dia, em Portland, Oregon, uma freira católica
que não sabia nada sobre tal teoria. Nada. Ela era do convento do sangue precioso. Ela nunca tinha visto ninguém cheio do Espírito Santo, nunca. Ela se vestia com roupas de freira e o poder de Deus caía sobre seu corpo até que ela veio ao púlpito. E timidamente ela disse: "Eu acabei de ser curada." E eu disse: "Ah, irmã, isso é maravilhoso. Eu estou tão feliz." E então ela se virou para ir embora. Ela não deu mais do que 3 passos. Então ela se virou novamente para mim. E muito timidamente ela sussurrou: "Eu estou faminta." Por mais do Espírito Santo. E naquele momento eu não toquei nela. Eu não orei por ela. E naquele momento ela caiu pelo poder de Deus, prostrada pelo poder de Deus. E antes de ela cair no chão, ela começou a falar na mais linda língua. Ninguém ensinou ela sobre teoria nenhuma. Ninguém a ensinou como. Mas Jesus, através da pessoa do Espírito Santo, estava enchendo ela. Um santo silêncio veio sobre aquela multidão. E lembre-se de algo: barulho não é sinal de poder. Sempre saiba disso. E naquele momento, 5.000 corações bateram como um só. E tudo que você conseguia ouvir era apenas o choro das pessoas naquele auditório. Um santo silêncio, como se os próprios anjos se prostrassem. E aquela irmã católica, que nunca foi ensinada a maneira, mas foi a coisa mais natural no mundo, ela se render a ele. O Espírito Santo estava enchendo ela. E de seus lábios veio uma língua celestial. Foi lindo que você sentia a vontade de tirar os sapatos de seus pés. Estávamos na presença do Altíssimo. Você reconhece a perfeição do Espírito Santo? Vocês estão recebendo a revelação divina que eu nunca recebi antes. E essa é a razão pela qual minha mensagem para você esta manhã é tão importante. Porque as coisas estão acontecendo, jovens. As coisas estão acontecendo. As coisas estão acontecendo tão rápido. E é por isso que eu considero tão importante que você entenda que Ele pode te usar nestes últimos tempos. Eu tenho dito por muito tempo, e eu acredito nisso com cada átomo do meu ser. Eu creio. Mas lembre-se de algo: neste momento de restauração, tudo o que aconteceu na igreja primitiva está sendo restaurado para a igreja de agora. Tudo. E está acontecendo tão rápido, está acontecendo depressa. Eu creio que essa seja a última geração de jovens antes da grande tribulação. Eu creio, eu tenho que acreditar, conhecendo as profecias da palavra como eu conheço. Esta é a última geração de jovens antes da grande tribulação.
Sentados aqui nesta reunião, nesta manhã de segunda-feira, encare os fatos, encare a Deus, encare a realidade, encare as verdades. Vocês, jovens sentados aqui, são a última geração nesta dispensação. Eu acredito e apostaria a minha própria vida do que eu estou falando para vocês é de grande importância. E vocês precisam fazer algo sobre isto. Vocês precisam fazer algo sobre isso. Eu acredito que nestas últimas horas, todos os frutos, todos os dons do Espírito serão restaurados para a igreja. Houve cultos de milagres em que cada pessoa presente, eu não sei dizer quantos estavam presentes no culto, mas todos foram curados pelo poder de Deus, como aquela preciosa freira católica que estava sendo preenchida com o Espírito Santo. Eu fiquei lá, não tão longe dela. Eu não estava ciente daqueles que estavam na multidão. Estava completamente inconsciente. Eu recebi uma revelação espiritual. E às vezes eu me pergunto se isso foi apenas para mim. No dia de Pentecostes, eles foram todos cheios do Espírito Santo. A hora está próxima, meu amigo. Quando houver momentos como este, quando houver unidade no Espírito, quando o Espírito Santo vir sobre todos no culto, esses que não sabem absolutamente nada sobre o Espírito Santo, grandes ondas de glória virão sobre eles. E cada pessoa presente será cheia do Espírito Santo e receberá o batismo com o Espírito Santo. Eu creio nisso. Eu creio nisso. Eu quero que entendam algo que é de grande importância. Porque todos que são guiados pelo Espírito de Deus Eu vou abrir meu coração para vocês. Quando alguém é conduzido, significa que o mesmo segue. Você diz, Catherine Kuhlman, como você sabe? E lembre-se de algo. Eu não acredito que Deus me deu algo especial, jovens. Assim como Deus é o meu juiz, eu te digo o que eu realmente acredito. Deus não me deu nada que Ele não daria a vocês, jovens, se você pagar o preço. Eu não sou especial para Ele. Não há nada que Ele fez por mim que Ele não faria por vocês. Não há um jovem homem ou uma jovem mulher nesta reunião de manhã que Deus não vai usar exatamente da mesma maneira. Ele te dará absolutamente tudo que Ele me deu se você pagar o preço. Eu estaria mentindo se eu te dissesse que não custa caro. Todo mundo quer pechinchar nos dias de hoje, mas não tem pechincha com Deus.
Jovens, eu mentiria para vocês se eu te contasse que o preço é barato. Você me vê andando no altar e tudo o que você vê é o glamour disso. E parece tão glamouroso. Há um preço. E depende do que você mais deseja. Apenas encare os fatos. Vivemos em uma geração que não quer encarar os fatos. Eu estou conversando com jovens que não querem encarar os fatos. Às vezes eu acho que a coisa mais difícil no mundo é fazer com que os jovens de hoje encarem os fatos. Mas quando você está lidando com o espiritual, é a coisa mais importante do mundo. E você tem que encarar a verdade e os fatos. Quando eu subo no altar, eu me lembro do que Davi quis dizer quando ele disse: Não retires de mim o teu Espírito Santo. Eu provavelmente sei melhor do que ninguém neste lugar o que ele quis dizer e como ele se sentiu. Quando ele gritou: Não retires de mim o teu Espírito Santo. Eu não tenho medo de Satanás. Eu posso usar as mesmas armas em Satanás que Jesus usou. Está escrito. Eu posso encarar Satanás, eu posso encarar todas as forças do inferno e usar a mesma arma que Jesus usou. Eu não temo nenhum homem. Mas eu tenho apenas um medo: de entristecer o Espírito Santo. E de que esta unção se vá. Você não sabe. Jovens, você não sabe. Neste ministério você só vê o glamour. Neste ministério, ontem, os milhares que estavam nesta arena apenas viram os milagres. Apenas viram a glória, mas poucos deles podiam ver o preço que foi pago antes daqueles milagres acontecerem. Não retires de mim o teu Espírito Santo. Ele pode levar tudo que eu tenho. Ele pode tirar tudo de mim, de tudo que eu tenho, deixando-me apenas com as roupas para cobrir o meu corpo, deixando-me apenas com os sapatos em meus pés. E eu estou disposta a sair e viver de pão e água pelo resto da minha vida. Então ajude-me, Deus. Eu pregarei, mesmo se eu tiver que pregar em uma esquina, mas não retires de mim o teu Espírito Santo. Se eu soubesse que o Espírito Santo foi entristecido, eu nunca. Se eu soubesse que o Espírito Santo tivesse se retirado de mim, eu jamais subiria neste altar. Eu nunca mais passaria por isso. Eu nunca fingiria algo. Pois naquele dia,
Eu serei a pessoa mais comum que já viveu. E nada aconteceria. Você pode dizer as mesmas palavras. Você pode passar pelas mesmas coisas. Você pode fazer a mesma coisa. Mas o segredo do poder é o Espírito Santo. Aos jovens com quem eu estou falando, nesta mesma hora, tão cheios de vantagens, milhões podem invejar vocês. E você é provavelmente invejado por mais pessoas do que você pode imaginar. Mas ainda há algo. É mais do que o ensino. É algo que é pessoal. Sentado aí, eu vou fazer uma pergunta. O que você quer mais na vida? Isso tem que vir primeiro. Encare os fatos, encare a si mesmo. Se olhe diretamente no rosto. Talvez você não deseje o que eu tenho falado. Talvez isso não seja o seu desejo. Talvez não seja. Há outras coisas na vida que você quer mais e que você sente que são mais desejáveis. Eu não poderia viver e se eu tivesse menos do que eu tenho. Eu não conseguiria viver, eu não iria querer viver. A comunhão que Paulo estava falando, aquela comunhão com o Espírito Santo. Eu não poderia viver sem isso. Eu não poderia. Eu não poderia. Tudo mais é tão inútil. Nada mais importa. Mas talvez você não queira. Talvez você não queira o melhor que Deus tem para você. Há outras coisas que são mais importantes para você. Mas há uma vez que você provar, uma vez que você experimentar, uma vez que você souber como é ter o Espírito Santo tomando seu corpo, e você me pergunta por que eu não me canso fisicamente depois de 5 horas, por que eu estou tão renovada, embora tivesse apenas 5 horas de descanso. É porque não foi a Catherine Kuhlman que fez isso. Eu não fiz nada. Eu apenas permaneci lá e observei o Espírito Santo. E eu amo isso. Eu amo isso. Eu tenho sido uma grande espectadora e realmente tem sido meu privilégio de ser espectadora para ver o que o Espírito Santo tem feito. Eu permaneci lá e eu observei esvaziar cadeiras de rodas e eu me emociono com essa pessoa. Bem aqui, eu me emociono quando eu vejo como ele abriu aquela orelha. Por que eu não deveria me renovar? Eu não estou fazendo isso. Eu não tenho nada a ver com isso.
A Catherine Coleman. Não saiu a foto. Quando nós fazemos isso, nós desmoronamos. É um trabalho duro quando fazemos sem o Espírito Santo. A questão é que ele não busca vasos de ouro. Ele não busca vasos de prata. Essa é a glória disso. Ele só busca por vasos submissos. Eu não tenho talentos. Eu nasci sem nada. Eu não tenho talento. Não tenho nada. Esse é provavelmente o motivo do porquê foi fácil para eu dizer: pegue o nada e use-o. Para alguns de vocês, pode ser um pouco mais difícil. Um pouco mais difícil de morrer naquela cruz. Aquela cruz está lá. Sem exceção, você se depara com a cruz. A sua cruz. O que você vai fazer sobre isso? E quando você encara aquela cruz, lembre-se, é sobre o que você mais quer. Eu não posso tomar essa decisão por você. Eu tomei a minha própria decisão. Eu tomei a minha decisão. Eu tomei a minha decisão. E eu estou feliz por ter feito isso. Pode parecer tão difícil para você agora. Custa muito. Mas o que você mais quer? Essa é a questão. Qualquer outra coisa é temporária. Mas o que eu estou falando é eterno. Eu quero que você faça algo. Eu quero que cada um de vocês, jovens, vocês precisam encarar isso. Vocês precisam encarar isso. E você vai dizer: Catherine Coleman, eu estou disposto a pagar esse preço. Pense nisso. Pense nisso. Isso é diante de Deus. Frequentemente, sabe, nós cantamos Eu Me Rendo a ponto de se tornar quase um clichê. Às vezes, fazemos tanta cerimônia que não significa nada. A morte é algo sério. Morte. Morte. Nós não gostamos de encarar a morte. Eu quero que cada jovem, diante de Deus, lembre-se de que ele não me deu uma coisa que ele não te dará. Se você estiver disposto a morrer para si mesmo. Eu quero que você faça algo. Esteja morto diante de Deus. Mas lembre-se também que existem jovens com quem eu estou falando nessa segunda de manhã na capela. E se ele pode usar um jovem boliviano,
Um jovem boliviano de 20 anos e usar aquele jovem boliviano 8 meses atrás, que nunca teve os privilégios de estudar na ORU. Um jovem boliviano que não sabia absolutamente nada sobre a experiência de um novo nascimento. Um jovem boliviano que não sabia nada sobre o Espírito Santo. Um jovem boliviano que nunca teve os privilégios do ensino da palavra que vocês jovens têm esta manhã. E se ele pode usar um jovem boliviano que veio para os Estados Unidos, registrado como estudante de cursinho, e usar aquele jovem boliviano e em um dos cultos nascer de novo. Um mês depois, de pé em uma cadeira dobrável, pregando para a multidão no lado de fora, e enquanto ele falava a essa multidão, usando um inglês improvisado. Isso aconteceu com ele um mês depois da sua maravilhosa salvação. E se o Espírito Santo vai usar um jovem boliviano e dar a ele o dom de curas, enquanto ele estava em pé naquela cadeira dobrável, e o mandar de volta para a Bolívia. E 3 meses depois, o presidente da Bolívia nasceu de novo. E a esposa do presidente da Bolívia foi curada pelo poder do Espírito Santo. E ele está agora pregando para mais de 70 mil pessoas por vez. Se Deus fez isso com um boliviano de 20 anos, e você sentado aí neste momento, mal sabe o que Deus fará por você, se você encarar aquela cruz e morrer para si mesmo. Tudo bem, encare isso. Apenas encare. Eu quero que cada jovem homem e cada jovem mulher neste lugar diga: eu estou disposto a encarar a minha cruz e morrer para si mesmo, mais do que qualquer coisa no mundo. Eu quero que o Espírito Santo me use. Eu quero isso mais do que a própria vida. Eu quero que você desça aqui e fique de pé aqui e eu vou orar por você. Os anjos estão se curvando. Os anjos estão se curvando. Os anjos estão se curvando. Todo o céu está se curvando. Deus, o Pai, está satisfeito. Jesus está tão satisfeito. Jesus está tão satisfeito. O Espírito Santo está tão satisfeito. O Espírito Santo está tão satisfeito. Meu Senhor e meu Deus, você pode literalmente usar esses jovens esta manhã e você pode abalar o mundo por Deus. As jovens aqui que literalmente pode abalar este mundo por Deus. Essas vidas estão completamente rendidas a ti. Escute, jovens, vocês já participaram de outros cultos antes, mas este tem que ser diferente. Esse tem que ser diferente. Estamos falando agora sobre morte. Mas tu, Senhor, pode dizer qualquer coisa. Qualquer coisa, qualquer coisa. Isso é seu. Isso é seu.
Isso é seu! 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 Este corpo, essa alma, espírito é seu! Isso é seu! Isso é seu, isso é seu, isso é seu, isso é seu, isso é seu. Isso é seu, isso é seu. A morte hoje, a morte hoje, a morte hoje, meu Senhor. A morte hoje, muitos túmulos foram abertos. Muitos túmulos estão sendo abertos agora. A morte bem agora. Custa muito. Mas, ah, Deus, vale a pena o preço. Querido Deus, vale a pena o preço. Meu Deus, eu te digo que vale a pena o preço. Eu digo a vocês, jovens, que vale a pena o preço. Eu não mentiria para vocês. Eu te digo a verdade. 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 Vale a pena o preço. Eu te digo a verdade. Eu não te enganaria. Eu não te enganaria. Eu não te enganaria. Eu não te enganaria. Eu te digo a verdade. Eu não te enganaria. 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 Eu te digo a verdade. Leve, Senhor, tudo de mim. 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 O Espírito Santo está sondando os corações agora. Apenas se renda, apenas se renda. Apenas se renda, apenas se renda. Mal sabe você o que Deus vai fazer por você. Mal sabe você o que Deus vai fazer por você. Mal sabe você. Mal sabe você o que Deus fará se você apenas se render. Eu quero ser usada por Deus mais do que qualquer outra coisa no mundo. Eu quero entregar tudo a ti. Você realmente quer fazer isso? Você realmente quer dizer isso? Mais do que qualquer coisa no mundo. Nada mais importa. Nada mais importa. Não vai ficar em segundo lugar. Ele se recusa. Ele não vai ficar em segundo lugar. Eu te prometo. Eu te prometo. Ele não vai ficar em segundo lugar. Eu te prometo. Te prometo. Você não pode se comprometer a ele. Você não pode se comprometer a ele. Você não pode. Você não pode. Você não pode. Você não pode. Ele não vai aceitar um compromisso. Ele não vai aceitar um compromisso. Ele não vai. Ele não vai aceitar um compromisso. Ah, diga a ele. Diga a ele. Agora mesmo. Eu entrego tudo. Oh, você sabe disso tão bem. Você sabe tão bem. Eu me rendo. E talvez você tenha cantado diversas vezes. Mas esta manhã é diferente. E com as mãos levantadas, cante. Tudo entregarei. Tudo entregarei. Tudo entregarei. Se por ti, Jesus, bendito, tudo entregarei. Ergo as mãos como sinal de rendição, tudo entregarei. Tudo.
Tudo entregarei. Eu entrego, Senhor. Eu entrego, Senhor. Eu cavei a cova agora. Eu morri neste momento. Ah, o mover do Espírito Santo. Adore-o agora mesmo. E lá estava o som do poderoso vento forte. O som de um vento poderoso e impetuoso. De alguma forma, ouvimos o som daquele vento poderoso e impetuoso. Eu ouvi. E João disse, eu ouvi, aleluia. Cante. Cante. Aleluia. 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 Sinta o poder nos eliminando. Sopra em nós. À medida que respiramos a própria pessoa e presença do Espírito Santo. Neste momento, entregue ao único. Deverá haver consequências. Deve haver a morte do eu. Aleluia. Acabe com esse egoísmo. Pois não falaremos mais só de nós mesmos. Pois neste momento nós devemos dizer nada de mim. Nada de mim, mas tudo de ti. Mas tudo de ti. A Mary morre neste momento, Bill morre nesta hora. O Tom morre. A Ellen morre. Estamos tendo um serviço funeral. Aleluia. É um serviço fúnebre glorioso. É maravilhoso. Para cada morte, há um poder glorioso do Espírito Santo que vem sobre a pessoa. Aleluia!
A outra pessoa que se levantou para abalar o mundo por Deus. Não você, mas o Espírito Santo através de você. Não você, mas o Espírito Santo. O poder do Espírito Santo, o mesmo poder. Ah, aleluia! Um glorioso culto fúnebre. Aleluia! Um glorioso. Permanece aqui. Você não sabe como vai ser o seu futuro. Você não entende como o seu futuro é glorioso. Você não entende. Você não entende. Você não entende. I think the Holy Spirit is saying these words. It is not I who lives, but Christ who lives in me. That's what she said to me this morning. My own death and letting the Holy Spirit do it all. So that it is not I who lives, but Christ who lives in me. And she was saying that every one of us has to be led by the Spirit in the way He wants us led. Not to be her or me or someone else, but to be your own identity in your own field. Not living in yourself, but Christ living in you. And you're letting the Holy Spirit do it. You're doing it. Only as the Spirit does it. I felt in my heart that should the Lord direct Catherine Kuhlman to come and visit us, that He would speak to us. Do you feel like the Spirit has said something to your heart? And what we tried to do, what Catherine tries to do, I see her trying to do it, and I know I try to do it. And what I try to do and what she's trying to do is we're trying to get people's minds off of us, so that we can merely be an instrument and nothing else, because we know we're nothing else. You know, people like to praise people more than they like to praise God. They'd rather give you credit for something or give me credit for something than to give Jesus credit for it. And you've heard me say so many times, I'd like to take credit being a human, but there's nobody can take credit for building this school but the Holy Spirit. And nobody can take credit for what you're doing but the Holy Spirit. And I thought, now, Lord, through our professors, our instructors, our staff, and our students, as we really get with our subjects, our courses, as we really get with it and let the Spirit move through us and do it through us as we cooperate with Him, then we will produce something that will touch the world. But above all, the Spirit will do it through you as an individual, and then do it with us all. We'll become a body. I had the athletes heavy on my heart this morning. Our athletes are out in front to the extent that they're seen by more people. You see the difference? They're seen as a team by more people. And I want everybody filled with the Spirit, but I had such a burden that every athlete and that whole department would be baptized in the Spirit. As Catherine said, not merely the speaking in tongues. That's a means to an end. That's a means to an end. That's not an end in itself. I hope you heard what she said, but to be filled with the Spirit. And Catherine, God bless you this morning. God bless you. And we'll pray for you.
Levanto os meus olhos para os montes e pergunto: de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que você tropece. O seu protetor se manterá alerta. Sim, o protetor de Israel não dormirá. Ele está sempre alerta. O Senhor é o seu protetor, como sombra que o protege. Ele está à sua direita. De dia o sol não te ferirá, nem a lua de noite. O Senhor o protegerá de todo o mal. Protegerá sua vida. O Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre.